não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder. Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. E certamente nós teremos uma série de outros produtos que foram essenciais para o desenvolvimento de toda a civilização humana. Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Acho uma das maiores conquistas do Brasil. Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Todos nós criamos uma bola dessa. Nós nos transformamos em Homo sapiens ou mulheres sapiens. Pra mim, essa bola é um símbolo da nossa evolução. Mandioca. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Nós estamos comungando a mandioca com o milho. Eu tô saltando a mandioca. Eu tô saltando a mandioca. Eu era dita como sendo uma mulher uma mania obsessiva, compulsiva, muito emotiva. Muito bem falado, Dilma. Uma mania obsessiva, compulsiva, muito emotiva. Muito bem falado, Dilma. O orque alcoólico. Que o vento, ele é diferente em horas do dia. Então vamos supor que vente mais à noite. Como é que eu varia pra estocar isso? Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. Você joga. Até agora, a energia hidrelétrica é a mais barata. Do que ela dura a sua manutenção. E também pelo fato da água ser gratuita e da gente poder estocar. Então, se a contribuição dos outros países, vamos supor que seja desenvolver uma tecnologia que seja capaz de na eólica estocar, tem que ter uma forma de se estocar. Todos nós nos beneficiaremos, o mundo inteiro. Porque o vento, ele é diferente em horas do dia. Então vamos supor que vente mais à noite. Como é que eu varia pra estocar isso? Você joga de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá. Você joga. Até agora, a energia hidrelétrica é a mais barata. Em termos do que ela dura, da sua manutenção. E também pelo fato da água ser gratuita e da gente poder estocar. Você joga.
pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, de lá pra cá, de lá pra lá, você joga. Então, se a contribuição dos outros países, vamos supor que seja desenvolver